vai começar a putaria! A partir desse exato momento não existe mais brabo na casa. A partir desse exato momento, quem manda nessa porra são as meninas gostosas! A festa é de vocês, hein? Rapaziada, deixa as meninas, por favor. Então, com toda a classe, com todo estilo, meninas com vocês. Começou agora, hein? Uma aquecidinha rápida, tá? Senta, vai, senta. Ai, que delícia, vai. Senta. Oi. Senta. O que foi? Gostoso? Ah, gostoso é você de quatro na minha cama. Ai. Vamos começar assim. A pretinha tá que tá. Ela tá que tá. Foi ela tá que tá. Uma doidinha pra. Oi. Doidinha pra. Moreninha. Vai! Mas eu não dou ideia torta, só dou ideia reta. Se tudo der certo. Vai. Se tua mulher reclama, enche o saco o dia inteiro. Amarra a vaca na cama e vai passar a noite no puteiro! Psh, não precisa ter medo, nem sente arrepio. Mas senta devagar, que é grande, mas é macio. É macio! Ó, tá ligado que eu sou muito louco, todo mundo sabe que eu não sou careta. Só sangue bom, curte um evento desse sem arrumar treta. Homem de verdade gosta mesmo é de... É o quê? Eita! Porra! Pode ser alto, baixinha, magra, gorda, branca ou preta. Homem de verdade gosta mesmo é de... Só não vale raspar o peito, raspar a perna e raspar a bunda. Só não vale ficar de ladinho quando a gatinha quer ganhar um pente. E só não vale ter síndrome de eletricista. A gatinha quer o choque e o cara quer fio terra. Eu digo, os bonitinhos tão virando viadinho, porra! Vai! Oi, bonitinho! Ainda bem que eu tenho cara de bandido. Oi, bonitinho. Mas mulher não gosta de caô. Mulher não gosta de fofoca. Mulher de verdade gosta mesmo é de... Então senta. Vai sentando. Vai sentar. Vai sentando. Para a rapaziada. Também para as gatinhas. Levanta a mão aí quem já meteu sem camisinha. Quadrilha da pé. Tá chegando. Só na pé, gostei. Quadrilha da pé. Vem. Mariana, Juliana, Marieta, Julieta, Aline, Yasmini, Jaqueline, Stephanie, Francine, Paula, vem a Maura, a Vanessa, a Andressa, a Karina, a Marina, Sabrina, a Regina, a Keila, a Kézia, a Mary, a Mana, a Amanda, Fernanda.
Fernanda, Adriana, a Jussara, a Yara, a Mara, a Lara, a Vilma, a Dilma, a Thelma, Joelma, Joselma, Sabrina, Marina, a Vânia, a Tânia, a Sônia, a Ana, porra! Vem todo mundo! Ficou e depois ela tremeu de perna bamba quando sentiu meu instrumento. Quero ver tu rebolar. Eu quero ver tu rebolar. Eita porra! Atenção, rapaziada, essa moda é nova. Mariana trouxe da Europa. Porque Mariana é foda. Eu vou falar pra vocês. É a dança da espanhola. Só com peito. Olha o peito, ai. Só com, olha aqui, ai. Só com, atenção. Aquela que não tiver peito, por favor, não se desiluda. Umas vem com peito e outras vem. Ai, que delícia! Eu não posso mentir. Eu tenho que ser realista. Bumbum não se pede. Bumbum não se pede. Isso é uma obra de arte. Isso é coisa de artista. Bumbum não se pede. Olha, bumbum não se pede. Bem devagar, bem devagar. Que é pra não sair da pista. Bumbum não se pede. Bumbum não se pede. Ela não é mais criança. Olha a cara da danada. Escuta o papo do funkeiro, Maria. Escuta o que eu digo, olha a classe. Escuta o que eu digo, olha o estilo. Pra não machucar. Senta com classe, senta com classe. Com estilo. Classe, com classe, com classe. Com estilo. Classe, com classe, com classe. Com estilo. Porra. Ela quer roupa da Armani, quer bolsa da Louis Vuitton. É assim. Ela joga o cabelo. Ela desce até o chão. Ela vai se empinando toda. Ai. Ai, Cascão, esse é o ritmo. Se liga, meu irmão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Olha o ritmo. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela bota... Oh. Se liga. Pode ser traficante, pode ser da contravenção. O importante, meu irmão. Que ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Foda-se. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela quer respeito, quer um pouco de condição. É molinho, gatinha. Ah. Essa dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Ela dá pra nós que nós é patrão. Primeira dama na favela e quer morar na mó mansão. Puta que pariu. Essa dá pra nós, mas é patrão. Essa dá pra nós, mas é patrão. Ela dá pra nós, mas é patrão. Olha o ritmo. Vamos que vamos, que vamos assim. Vamos que vamos, que vamos assim. Valeu, rapaziada, pela consideração. Um beijinho nas meninas. Um forte abraço nos irmãos. O bagulho é desse jeito. Geral pode acreditar que o Senhor é meu pastor. Isso sim é que é fé, isso sim que é devoção. Quem acredita em Deus, bate na palma da mão. Valeu, rapaziada, já mandei o meu recado. Vou beber o meu uísque, vou fumar meu baseado.